Salve minha família linda e abençoada, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje, galera, vou colocar o Fuscão aí, o Titã Fuscão, pra puxar a caçamba random, galera. Olha aí que top que ficou esse conjunto, galera. Tamo aqui, ó, suave na nave, meu querido. Olha essa caçamba aqui, doideira, galera. Olha só que diferente aqui atrás, mano, olha. Top demais, cara, linha random, toda vermelhuda. Olha aí. Sente a pressão do besouro, mano. Você tá doido, cara? Isso aqui é... Ave Maria, papai. Vambora, bora, bora. Ó. Ressocado no chão, galera. Ó, tancão cromado pra dar aquele style. Hoje estamos aqui na cidade de Colatina. Ô, mano, não é por nada não, hein? À direita. Mas o bicho ficou doido, mano. Ficou parecendo um pescoçudo, né? Olha só. Ficou parecendo um pescoção, cara. Com chassi... com chassi estendido, né, mano? Mas ficou... Eu curti, mano. Curti demais o conjunteiro aí, ó. Olha aí, galera. Meu Deus, mano. Que doideira. Isso aqui nas estradas do Brasil vai fazer um regaço rebaixado desse jeito. Olha a distância que ficou a caçamba. A quinta roda, no caso, né? Cara, ficou muito alongada. Não sabia que ia ficar tanto assim, não. Sebo nas canelas, chega de enrolação. Salve, galera de Colatina aí, então. Nossa, até rimou, né, galera? Olha aí. A... Ó! Não, como diz o colega, não faz o tchum! Não faz o tchum! Bora que bora, galera. Vamos levar. Estamos hoje pesadinho, galera. 35 toneladas de cascalho e para São Mateus, mano. Estamos aí indo com destino a São Mateus. Vamos ver o que nos aguarda no caminho. Mas, cara, tô chonado, mano. Tô chonado nesse Titã. Galera, quero saber de vocês já se ficou top a conjunteira aí, ó. Ficou top a caçamba no nosso Fuscão aí, hein, mano? Faço vocês aí pra fazerem um teste, galera. É muito da hora essa Fuscãozeira aqui, mano. Muito doido, cara. Vamos ganhar o mundão, galera. Vamos ganhar o mundão. Rapaz, vamos mantendo o respeito aqui. Olha que caçamba doida, galera, essa random aí, hein? Vamos só saindo da cidade aqui, nós já ganhamos o rumo aí, hein? Vamos se achegando, vamos chegando aí, meu povo. Você que tá passando aí pela primeira vez aí no canal do Lucão aí, galera, faça o convite aí, ó. Se inscreve no canal aí, ó. Dedinho no like aí pra ajudar aí, cara. O like é muito importante, que nos motiva a continuar com o nosso trabalho. E o like, ele ajuda, galera, porque daí o YouTube vai entender que vocês estão curtindo o conteúdo aí e vai distribuir pra mais galera aí, vai alcançar mais gente que adora os simuladores aí, né? Bora, mano, vamos fazer isso aqui tremer, hein? Saímos aí de Colatina com destino a São Mateus, carregado de cascalho. Opa, mais serra, hein, galera? E é subida pra ajudar, hein? Não tô com um motor muito potente, não, galera. O motorzinho desse aqui é... é 320 CV, se eu não me engano, hein? Então, vamos ter que cuidar aí o que que nós vamos encarar aí, hein? 180 agora, mas nós saímos com 200 km, galera. Vamos manter na calma, porque eu não conheço a região aqui, hein? Vamos segurando. O freio motor brabo. Eu achei essa caçamba bem diferente, galera. Muito doida, hein?
Top demais, família. Olha. Muito louco, hein? Olha aí, ó. Descidinha é qualquer coisinha. Mas eu tinha visto o carrinho na placa ali na subida. Eu achei que a gente ia pegar umas... Aí, ó. Ah, é que apesar que tem que vir a placa, né? Início de, do trecho da serra tal, né? A gente vai... A gente... Eu quero testar essa caçamba aqui em outros caminhões também, galera. Pra ver como é que vai ficar a conjunteira aí, ó. Agora sim, hein? Todas as rodinhas cromadas. Anteninha ali. Show, cara. Eu sempre deixo separado, galera, os mods que eu acho bacana, que eu curto, que eu gosto de jogar, mano. Sempre deixa aí pra gente sempre tá trazendo umas gameplay ou outra aí, né? Com os caminhões diferenciados aí, hein? Hoje é tirinho curto, galera. 200 km. Vamos só no, chamando no freiozinho o motor aqui para não dar aquela aquecida nos freios. Vambora! Muito obrigado aí, galera. Quero agradecer, aproveitar a oportunidade aí que nós estamos mais uma viagem aí. Agradecer a galera que compareceu na nossa última live aí, todos que comparecem, né? Os que não compareceram também têm os seus, suas vidas particulares, né? Seus motivos e tudo mais. E eu sei que sempre que podem comparecem aí. Cara, a gente... Tô tentando aí comparecer mais com lives aí, né? Mas devido a problemas particulares não tô conseguindo. Mas se Deus quiser, logo mais a gente vai estar em mais lives aí, hein, rapaziada, beleza? Ó, acho que agora já vem o terreno sinuoso, hein? Prepare-se para virar à esquerda. Beleza, vamos virar à esquerda então. Olha, galera, eu achei lindona demais, cara. Você tá doido? Eu só achei estranho. Depois eu vou tentar pegar um chassi mais curto. Mas ficou esticado pra cacete, cara. Olha isso. Mas tá marcando presença bonita, hein, galera? Olha. Vamos virar à direita aqui, ó. Linhares. Agora eu acho, hein, galera, ó. Carrinho pra cima é serra, hein. Galera, a gente tá trazendo aí no canal aí umas gameplay aí do Truck Driver, né, galera. E eu acho que vai ser bem bacana a experiência do Truck Driver aí no PC, né. Eu quero trazer e acompanhar as diferenças aí, como é que tá a questão dos bugs aí pra PC também, né. Só pra gente... E acompanhando o game, ver o que há de bom aí, né? Na questão do PC e tudo mais. Mas eu acho que vai ser interessante, galera, a gente trazer o Truck Driver aí, hein? Mas abrir mão deste super simulador aqui, meu amigo, jamais, hein? Ó um Dafizão lá, top, galera, ó. Ah, nós vamos ter que fazer mais umas viagens com o nosso DAF V8 lá, mano. Só no blololololo. Top demais, galera. Ó, estamos pegando uma serra aqui, mas uma serra controlável. Vai segurando, amigão, vai segurando. A caçamba, galera, também dá um tchan top, né, cara? Dá um estalho no caminhão que tá louco, hein? Arqueadona ainda, ó. Top demais, galera. Consegui colocar as rodas do caminhão cromadinha, né, galera? Fica show demais. Agora eu acho que começou o topzinho, mano. Mas olha, por ser um caminhão de 300 e... Acho que é 320, galera. 350, se eu não me engano. Tá puxando. Ó, aqui já é mais devagar, ó.
Tá puxando numa responsa muito top, hein? Olha aí. Nossa, cara. Ele desfila, meus queridos. Show, mano. Show demais. E eu tô barrelando, galera, que eu ainda não ativei minha câmera zero ainda, hein? Eu tô pedindo pra levar umas lapadas uma hora. Até nós ficar enrosqueado num trem aí. Aí tome, Lucas. Aí você toma, bonito. Aí você toma. Aí não adianta querer ativar a câmera zero, né? Olha aí, rapaz, onde é que a gente tá passando? Cruzes, mano. Destruíram a ponte aqui, cara. Ponte sobre o Rio Doce. Rio Doce velho, hein? Tem até a cor de doce de leite, rapaz. Mas e agora a ponte aqui? Será que é? Aí os barcos aqui, ó, os navios não... Ah, passa pelas brechas aqui, cara, ó. Chegamos aí a Linhares, meus queridos amigos caminhoneiros. Vamos passar por Linhares. E o próximo destino já é o destino, hein? Acho eu. Nossa, vai ficar o para-choque aqui, hein? Top demais, galera. Essas calotas aqui, essas rodas cromadas, bicho. Você tá doido? Bora. Passemos ali. Cara, eu tô indignado, galera, porque 35 toneladas de cascalho e tem caminhão que é 500 CV, 400 e pouco, ele dá uma peidada, bicho. Ele dá uma regada aí na subida, hein? Vamos lá, vamos lá. Botar esse fuscão pra roncar. Paramos bem na abrida, hein? Esses dias eu vi uma coisa curiosa, galera. É sobre uma galera perguntando como que faz pra baixar o Euro Truck Simulator 2 de graça, né? Enfim, o que, que eu vou falar pra vocês? É, queriam que eu achasse um modo de como... Eu não, pra falar a verdade, eu nunca nem pesquisei, galera, se tem como. Eu acredito que tem, porque no mundo do PC aí, dos downloads, da... É, a gente pode ter, tem, a gente tem acesso a mundaréu de jogos gratuitos, né? Gratuitos assim, né? Com limitações, no caso, né? E aí, eu até respondi pro colega, eu falei bem assim, cara, tem que ver... Olha um maluco pedindo carona, ou é um bêbado? Ah, não, é um cara tirando foto, nada a ver, mano, eu achei que ele tava virando uma garrafa, mas tirou foto, é sinal que o bichão aqui chamou atenção, hein? É, aí sim, hein? Até pra foto. São Mateus é o destino. Vambora. Que daí é o seguinte, galera. Em questão de baixar o Euro Truck Simulator 2 grátis, eu acredito que tem, assim. Mas eu não vou mentir, não. Nunca procurei. Sabe por quê? Cara, R$ 9,90 o game, meus amigos. R$ 9,90, cara. Às vezes 14 pila. R$ 14,90, né? 15 pila. Não tem, galera, porque pelo menos assim a gente tá procurando. Porque, até porque é o seguinte: o pirata, quando sai alguma atualização nova, você vai ficar preso, né? Você tem que, acho que às vezes, baixar o jogo de novo pra uma nova versão, né? Fora que as DLCs, eu não sei, mas eu acredito que as DLCs não funcionam no jogo gratuito, baixado, craqueado, né? Aquele famoso jogo que a gente baixa gratuito. Então eu acredito que o Euro Truck em si, American Truck, essas coisas, eu acredito que não tenha por que tá atrás de jogo pirata, né, galera, baixar grátis. Tá, tudo bem que a condição de cada um é indiferente, sim, mas, galera, sei lá, 10 pila, acho eu que todo mundo aí tem uma condição de ter 10 pila pra comprar o jogo, né. Mas isso é a questão de cada um, né? Porque, claro, se tem acesso gratuito, se o modo do jogo gratuito vai atender você,
Beleza, show de bola. É só a minha opinião, tá, galera? Que eu realmente nunca procurei como baixar o Euro Truck Simulator 2 grátis por conta do preço, cara. Não vale muito a pena. Ó, um trechinho aqui precisa da atenção do governo, hein? Jaguaré, São Mateus. Jaguaré, nossa, mas Jaguaré? Jacaré? Sei lá, meu Deus do céu. 15 km, galera, com o Fuscão aí, ó. Eita. Agora sim, ó. Só um cargozinho lá, mano, ó. O resto é um carretão velho, ó. Caraca, olha a distância que ficou do... Bem-vindos a São Mateus. Welcome to São Mateus. Beleza. Vamos chegando aqui em São Mateus, então, galera. É o que resta. Opa, chega, estruniu o escapamento. Tá grunhindo. Vamos virar à esquerda. Estou dentro dos limites excedidos. Vamos lá, se é chegando já, hein? E depois vire à direita. Beleza. Vire à direita. Ali. Aqui é a empresa já, a nossa direita aqui, ó. Ah, galera, não sei, hein? Vou esperar por vocês aí, vocês dizer pra mim nos comentários aí o que vocês acharam da conjunteira top aqui, hein, galera. Vire à direita. Top demais, rapaziada. Marcando presença, rapaz. Vamos lá. Fazer o nosso estacione para ganhar um bonuzinho. Vamos dar o devorteio. Aqui, meus queridos. Oh, ela vira aquele primeiro eixo ali, rapaz. Olha que caçamba doida, galera. Aí, ó. A distância do chassi, mano, da quinta roda ali pra caçamba. Eu acho que essa caçamba aqui cabe mais, galera. Fumaceira velha do diesel, ó. Olha, o Lucas aí não tá tão ruim não, galera. Ah, não, meus queridos. Sei lá, mano. Mas olha essa chapa de caminhão que ficou, galera. Muito bem, galera. Mais um trabalho feito com sucesso, galera. Show de bola. E aí, quero ver like aí se vocês curtiram o Titanzão Fuscão. Lembrando que eu deixo sempre o link na descrição aí, tá? Vai estar o da caçamba e o do caminhão também, beleza? Muito obrigado, galera, por acompanhar a nossa gameplay. Dedo no like, se inscreve no canal, vem com o Lucão e até a próxima. Fui!